Oi, tudo bem? Aqui quem fala é o Adilson com mais um episódio de Poké Agenda. O Natal está aí! E quando a gente comemora o nascimento de Jesus, os comes, os bebes, principalmente o nascimento de Jesus, mas... Você toma bebida alcoólica, Adilson? Nope! Nada? Na dica de nada, só abstêmio por natureza. Nem um champanhezinho? Não. Nunca provou? Já tentei. Não gostou? É. O que você provou? Já tentei provar vinho, já tentei provar whisky, cerveja, várias vezes. Mas o vídeo de hoje do quê? O vídeo de hoje é o seguinte, nesse clima de Natal e tudo mais, resolvi fazer um vídeo sobre os Pokémon com temática natalina. Ou seja, os Pokémon que você olha pra eles e você pensa, é Natal. Vamos começar pelo começo, óbvio. E lembrando que essa lista é a minha opinião, apesar de que cá entre nós tem pouco Pokémon com temática de Natal, então acho que deve ter um ou outro que talvez o povo fale, não, esse aqui não é, mas é a minha opinião. Bom, vamos começar então com o Pokémon número 5 dessa lista, que é uma lista de 5, de novo. Stunter. Stunter é um Pokémon Alce, que surgiu na segunda geração. Este Pokémon normal, puro, é famoso por criar ilusões de manadas para se proteger, fazendo as ameaças fugirem. Ele foi um dos primeiros Pokémons criados especificamente para essa temática, junto de outro Pokémon mais alto na lista, mas acabou sendo passado para trás por Sombok, o nosso número 4. Ele também é um Pokémon Alce. Sua temática é mais para estações do ano, uma vez que em Unova, as estações mudavam todo mês, e com elas, a aparência do Sombok. Devido a isso, o Sombok, de forma inverno, tomou o lugar de Alce, favorito do Papai Noel, do Stunter. O terceiro Pokémon na lista é o Abobasnow. Abobasnow é um Pokémon árvore, de verdade, diferente do Suruwudo, que só finge ser uma. E ele não é uma árvore qualquer, ele é um pinheiro, diferente do Trivenant, que é uma árvore mais tradicional. Logo, é bem comum ver imagens natalinas dele, ou mesmo sua pré-evolução, Snover, cheio daquelas luzinhas que a gente põe nas árvores de Natal. Em segundo lugar, eu admito que ele é meio polêmico. A Jinx. A Jinx? A Jinx. Por quê? Eu vou explicar por quê agora. A Jinx é um Pokémon psíquico gelo, e ela é famosa pelos problemas que ela houve por causa de sua aparência. O que, inclusive, é um bom assunto para outro vídeo sobre essas e outras polêmicas que acontecem com Pokémon. Mas, devido ao fato de usar um vestido vermelho e ser do tipo gelo, antes de termos um Pokémon mais diretamente associado ao Natal, Jinx foi assistente de Papai Noel, usando os poderes psíquicos para proteger o Natal. Mas o Pokémon mais natalino de todos é o nosso primeiro da lista, que é o Delibird. Aí sim. Vamos fazer uma listagem aqui, ó. Roupa vermelha, checado. Carrega um saco por aí, checado. Gosta de dar presentes, checado. O Delibird parece uma versão passarinho do Papai Noel, principalmente levando em conta que ele é capaz de dar um presente pro oponente como ataque, que pode ou curar ou causar dano ao oponente. Oficialmente, ele carrega comida no saco e não presentes. Mas não há como negar que, com esta aparência que ele tem, ele é, com certeza, o Pokémon mais natalino que existe até agora. O Natal está aí! E passar esse fim de ano com Pokémon, como diria nosso famoso filósofo Arthur Ribas, não tem de vantagem. Aê. Nossa, se a gente tivesse combinado para junto, não tinha dado certo. É verdade. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Deem um like aqui no vídeo. Compartilhem com os amigos, que é um negócio que volta e meia eu esqueço de falar, pedir nos vídeos. Mas compartilhem, que ajuda pra caramba pra gente crescer. Se inscrevam no nosso canal. Acompanhem a gente nas redes sociais. Facebook, Twitter e outro escambau quadrado, será? Não tem Twitter, tem? Tem. Tem? Tem. Aí sim, meu Deus. É, eu tô começando a usar mais, mas tem. E nos vemos na próxima. Eu escolho vocês. Até!